E aí galera, salve salve, tudo bem com vocês? Canal Raiz Game voltando aqui com mais um vídeo para vocês aí, depois de um tempo aí sem as gameplays, sem as lives no canal aí, a gente ficou aí mais ou menos uns 7 meses sem postar vídeo, a gente teve um problema aí com o PC e foi Freud's. Mas vamos lá, hein? Hoje no vídeo de hoje aqui a gente vai estar apresentando dois caminhões aí, galera, isso mesmo, dois mods aí top, uma Scania no estilo brasileiro aí, bem BR mesmo. Com bastante opcionais e tem um Volvo também, FH e top editado. Os dois mods aí, galera, liberados aí pelo Pequeno Gamer. Pequeno Gamer aí bateu a meta lá, 10k de inscrito. Parabéns aí, Pequeno. Salve, salve. Que Deus abençoe aí, mano, que seu canal continue crescendo, hein? Então é isso aí, galera. Pequeno Games liberou. A gente grava aqui também para ajudar a divulgar, hein? Lembrando aí que o link de download é direcionado lá pro vídeo dele, ok? Os outros mods que eu estou utilizando no momento, mod gráfico, pack de roda, vai estar na descrição. Então vamos mostrar a Scania aqui primeiro, galera. Daqui a pouco a gente vai lá no Volvo. Três cabines, eu vou configurar ela no 4x2, mas todos os chassis estão funcionando aí, ó. Vou configurar ela no toco aqui, pra gente ver de qual é, hein? Vamos direto para os opcionais. O interior é o primeiro, beleza? Pintura, vou deixar ela preta. Deixar ela preta aí, quase cinza, né? Melhor dizendo. Então vamos lá, agora começa, hein? Agora começa a bagunça. Paralamas aí, ó. Vamos colocar esse. A grade preta. Pretona. Quero preta sem detalhe. Dá um fraga ali, ó. No símbolo, ó. Dá pra colocar ele com a bandeira do Brasil. Vou deixar cromado aqui, beleza? Dá pra pôr a do reggae, né? A pintável, mas a gente vai pôr a preta. Isso aqui é da DLC. O bigodinho. O bigodinho. Vou colocar o bigodinho aqui. Ela tem letreiro, galera. Mas o que acontece? O letreiro, você sabe que a cor acompanha a cor do caminhão. Então eu vou colocar. Olha lá, no caso ali apareceu o azul, né? Mas dependendo da cor que você coloca, ele fica escuro. Então eu vou tirar o letreiro. Os vidros tem também, ó. Opção de vidro. Vamos pôr esse aqui. Tem adesivo aqui também, ó. Cowboy, Deus é Fiel, Diamante e do ET. Vou deixar do ET. Parasol pintável. Vou colocar esse. Aqui é o interclima. Vou deixar esse aqui. Defletor alto e baixo. Vou colocar o baixo. Calha. Esse aqui é da DLC também. Os retrovisores. O vidro, ó. Tem opção de vidro. Top, galera! A Scania cabulosa, essa aí tá show, hein? A maçaneta aqui, ó, colorida. Tanque. Vou deixar o da Monster, né? Pra combinar ali. As ponteiras, escape. Ó, vamos deixar essa. Eu vou deixar essa. Com três canas aqui, jovem. Porque nós é doido, tá ligado? Nós quer passar daquele naipe. Tem PX traseiro aqui. Antena. A prancha. A escada. Deixar cromado. Se você colocar no de cá, vai ser o lameiro curto. Beleza? Vamos pôr o lameiro do canal do Pequeno Gamer aí, ó. Beleza? Mais uma vez aí, parabéns pequeno e obrigado pelo mod, velho. Ficou top, hein? Chave. Antena PX realista. Beleza? Ó, tem opção ali de colocar ali o logo Euro OptiCruise. Aí, ó, top. Farol. Não podemos esquecer do farol, né? Senão nós leva murta. Então tá aí, farolzinho. Pack de rodas que eu tô usando aqui, galera, lá do canal do Salt Gamer, beleza? Vou deixar o link aí na descrição aí pra vocês. Speedline aqui, belezinha. Cadê o pretinho? Aí, top. Então olha aí, galera, como que ficou aí a configuração dela no toco, hein? Lembrando que todos os chassis estão funcionais na Scania, hein? Vamos tirar aquela print aqui já de uma vez, né? Não, porque nós não é bobo. A gente já faz a nossa thumbnail. Agora, galera, eu vou mostrar para vocês o Volvo. Vamos lá na concessionária da Volvo aí. Já vamos pegar o embalo aqui, já vamos lá na Volvo, hein?
E já agradecendo a toda a galera aí que tem acompanhado o canal Rise Game aí, tô muito feliz aí com o retorno do canal ativo aí, a galera tá colando aí, obrigado mesmo, pessoal que tá acompanhando as nossas lives, muito obrigado. A galera aí que tem se inscrito aí, valeu mesmo, tamo junto, hein? Então aqui é o Volvo, galera, olha aí, ó, eu vou deixar a cabine teto alto ali, aqui vamos colocar ele no 6x2, beleza? Eu não curto muito suspensão a ar não, galera, mas aí tem também, tá? Interior é o primeiro, GPS ali, ó, top. Aqui no caso do Volvo, vou colocar ele azul, galera. É, vou pôr ele azulão. Opcional aqui, mesma coisa lá, tem o vidro aqui também, opcional de vidro. Aqui nós vamos colocar black, velho, escuraço. Tira isso aqui, antena. Bigodinho. Tanque redondo e quadrado. Vou colocar o quadrado. Foguinho. Aqui é o escapamento, hein? Top demais. Vamos que vamos. Vamos continuar aqui. Escada. Prancha também, ó. Vou colocar da Inglaterra aqui. Top. Tem lameirão também. E vou colocar o litoral sul ali para dar um grau. As rodas a gente vai colocar aí. Vamos pôr uma Speed agora, Speedline colorida. Top, né? Vou colocar no mesmo naipe lá da pintura do caminhão aí para combinar, hein? Pneu pretinho, que não pode faltar, né? Dá aquele talento. Speedline também. A gente já põe aqui o cubo azulão também para ficar chave. Cadê o cubo pintável, moço? Aê, pintável, pintável. Ai, o cubo é pintável. Ai, que delícia, cara. Aí, ó. Top, top, top. Olha aí. Aí, galera, eu esqueci. Tanto o Volvo quanto a Scania tem uns adesivos, tá? No vidro aqui, ó, no cantinho aqui. Eu esqueci de mostrar lá na Scania, mas tá aí. É muito opcional, galera. Aí a gente se embola um pouco. Aí, eu vou tirar a fotinha aqui também, porque a gente vai fazer a montagem lá pra thumbnail, hein? Galera, então é isso aí. É, dois caminhões aí top liberado para download. Canal Pequeno Gamer, mais uma vez aí, pequeno, parabéns. Que Deus abençoe você aí. E salve, salve, tamo junto. Beleza? Sucesso aí pra você. E a galera que tem colado aqui no nosso canal aí, tem também que agradecer a vocês aí pela moral aí, pela força que vocês estão dando, só tem a agradecer, hein? Então é isso aí, galera, tamo junto, o canal Rise Gamer, valeu, fui! We're coming back to you.